agora tenho que ser rápido de dedos, coisa que eu não sou. Yeah. Fuck. A glorious victory, sir, is soon to be yours. Oui, monsieur. Que artilharia o homem. Bota merda nisso. Infanterie, au rapport. Infanterie. Infanterie, au rapport. Pois, por isso é que esta merda era a descer. Já me fodi. Filho da puta. Já quase me matou o general numa barragem. Nem tinha visto. Matou agora. Este jogo é mesmo estúpido. Filha da puta. Não, a culpa não é a minha do jogo. Tu não reparas que o teu general está a levar tiros de artilharia. Exatamente. Oh, pá, o jogo podia avisar. Your general is under attack. Tipo, geralmente tipo... É. Isto é... tens de estar com atenção. Então agora... preciso que isto é... já agora... Mas até eles mandem correr, caralho! Estes gajos são burros. A artilharia acerta em tudo, a minha não acerta em ninguém. A minha também que está a falhar um bocadinho. Sim, só já matou o meu general e já me fodeu quem já dá com pau. Nem duas tropas que eu mandei. E de correr, caralho! Posicionem-se direitos ao lado. Nunca me mandei. Já perdeste a batalha, mas o general. O teu general está vivo. Agora recupera o general. Não, o meu general está morto. O meu general tem a unidade, mas o general já ficou caralho. This building has fallen to the enemy. Fica a tratar. Tu acertas bem, vai dar bem ou não? Ok, é um bocado difícil acertar. Agora fico cá. Les ordres, monsieur.
have killed their general, sir. Now, they must break. Ah! Eu disse que ele estava vivo. Ah! Este está a correr bem. Opa, poupa a vida esse homem, que velho. Pimunhanho. Velho, conta lá quantos homens tens vivos aí. Podem ir todos para casa. Morreu a unidade inteira dentro da casa. Pô, Deus, tens um assassino. Xiii! Que massacre! Pá, para de dar zoom nas merdas sem eu mandar, caralho! Oh, perdi-me completamente. Já nem sei onde é que estou, já nem sei o que é que podem fazer. We have taken the building, sir! Todo cagaço que este filho da puta, foda-se. É maluco, o cara do rapaz. A proposta está dispersada. Das tacas! Não! Muito, já, muito, muito lento nisto. Ih, tenho aqui tropas! Ih, não me lembrava destes gajos.
As tropas. Aí como é que as minhas tropas se meteram? E não fazem carga como eles mandam. É ali esse gajo. Oh, e vão a caminhar. Oh, filhos da puta. Agora vem a cavalaria por trás de mim. Eu estou todo desorganizado. Square formation. Monsieur. Não tenho paciência já. É algo. Poupaste bastantes homens à morte certa. Não vai ser, senhor. Rematch. Queres rematch? Quero.